Oi, gente, todo mundo bem? Todo mundo na paz do Senhor Jesus? Espero que estejam todos bem. Estamos aqui mais um dia aqui na nossa chácara. Acabei de chegar lá da nossa reunião da associação. E agora viemos aqui para nós cuidarmos das galinhas, né? Alimentar elas. Elas estão aqui já desesperadas querendo ração, né? Elas vê a gente, fica desesperada. Elas vê a gente e já fica querendo alguma coisa. Elas sabem que tem coisa boa para elas, né? É. Ainda vocês acompanham o dia nosso aí, tá bom? Pegou ali uns mamões, né? Os mamão que tava caído. Aí vou dar para elas, que elas gostam desses mamão. Esses aqui, eles estão meio murcho, né? Não vai dar pra gente comer, então vamos dar para elas. Já estamos colocando ração aí para eles, gente. Lá, vamos comer. Já lavei os bebedouros tudo, só falta colocar a água dentro agora. Nossa. Tudo limpinho aqui, só falta colocar água. E tem bastante ovo lá no ninho também. Vou pegar os ovos. Tem que prender duas galinhas que tá choca. Ai, tem uma galinha aqui. Olha, olha ela aí, ó. Mas tem ovo aqui, gente. Parece que acabou. Agora é essa aqui, tá bem lindo. Chamei Mo porque eu tenho medo de galinha, né, gente? Como é que a pessoa cria galinha e fica com medo? É que quando ela está botando ou chocando, ela fica mais brava. Cantando de ouro. Nossa colheita de ovo. Agora naquela ali que a galinha tá deitada, não tem como pegar os ovos não. Só se tiver novo, né, amor? Ela tava sentada aí tentando chocar, gente. Vocês lembram do vídeo? Só que não conseguiu chocar não. Os ovos tá aí diminuindo, aí nós vamos tirar ela daí. Eu acho que não choca, né? Vamos colocar lá, porque elas vão emagrecendo, né?
que é doidinha pra sair. Vou colher os limão agora, gente. Porque aquela hora o moço chegou, aí nós fomos mexer lá no galinheiro, já tá tudo pronto lá. Tudo certinho, né? Mas hoje tem maritá que vocês escutou? Aí agora que eu vou colher os limão, como é que tá aí, ó. Desse pé, né? Porque do outro eu colhi, vocês viram no outro vídeo, né? Eu vou colher aí agora. Limão, talvez eu vou colher laranja também. Vou olhar lá como é que tá, né? E é isso. Almoçamos. Foi na chácara do irmão ajudar lá. Que ele tá abrindo os tubulão, né? Terminando de abrir lá pra começar a construção. Aí ele está lá, todo mundo. Aí eu fiquei aqui pra me encolher esses limão. E ver o que que tem pra fazer aqui. Porque o sol tá muito quente, gente. Eu nem quis ir com eles, né? Nem me ofereci pra ir. Porque o sol tá quente demais. Nossa, hoje tá... De manhã tá um frio muito grande. Tipo, aqui pra nós, né? Aqui do norte de Minas. 12, 13 graus é muito frio. Muito frio mesmo. E aqui tá fazendo esse tanto aí. Hoje de manhã, a hora que a gente tava vindo, tava 13 graus. Então tava muito frio, né? Aí agora, essa hora, ó o sol. Ó o céu como é que tá, ó. Sem nuvem, tá vendo? Muito quente o sol, muito quente mesmo. E tem dois sol, né? Um só pra nós aqui e um pra vocês aí, eu acho. Tenho quase certeza absoluta. Vou pegar os limão aí. Ó, gente, peguei mais esses limão aí, maracujá. Agora eu tô aqui nas laranjas, ó. Vou pegar um pouco dessas daqui. Esse pezinho tá muito sentidinho, né? Mas as laranjas dele é boa. Vou colocar de cá. Pra não misturar. Ali também parece que tem uma boa. Daquela outra. Deixa eu ver. Ah não, tá não. Isso aqui é de outra qualidade. Eu gosto, é a laranja pera rio essa. Uma gracinha. Pronto.
Prontinho, coloquei as laranjas de cá, os limão de lá. E é isso, né? Vou juntar com os que tá lá e esperar amor chegar pra nós colher o cacho de banana. Tem até um mamão ali, ó, que eu vou pegar ele lá também. Mas as bananas é amor que vai pegar, que tá muito alto. Olha lá pra vocês verem, ó, onde que ela tá lá. Tá bonito aquele cacho de banana, viu? Hoje nós vamos levar dois cachos. Enquanto eu tô aqui escondendo do sol, o mo tá lá, ó. No sol pleno. Molhando as plantas. O sol hoje tá quente, viu, gente? Eu vim esconder aqui debaixo dessa sombra, mas tá boa a sombra, viu? Pé de manga, ó. Tô escondida do sol, mo, e você tá aí no pleno sol. Tá, viu? Hoje chega tá ardendo na pele da gente. Tanto que tá quente o sol. E de manhã tava um frio, né? As plantinhas que sofrem nessa época. Ele chegou da casa de irmão Ju lá, que tava ajudando na casa. E veio direto molhar a planta. Vida de chacreiro não é fácil, não. Né, amor? Mexerica? Será que eu vou conseguir aparar? Tá. É, eu devo ter derrubado e esqueci de olhar. Eu colhi mexerica também. Cada uma bitela. Você viu que o pezinho de café tá dando flor? Tem umas florzinhas branquinhas lá nele. É. Esses mamãozinhos aí tá bonitinho, né? Tá. Pegaram, né? Pegou bonitinho lá. Eles gostam desse lugar aí. Todos que plantam aí dá certo. Agora nós vamos tirar aquele cacho de banana lá, gente. Aquele lá, ó, que tá no saco. Eu olhei eles no buraquinho, tá bom. Agora amor vai vir, ter certeza. Mas tá, ó, tá amarelinho, já deve ter boa até de comer aí dentro. Aham. Uhum. Rapidinho. É, tem dois hoje. Hoje tá tendo fartura. Essas bananinhas boas, viu, gente? Pensa nas bananas boas. Essas daqui da chácara, né, amor? Docinha. Sem agrotóxico.
Doida pra ver, abrir pra nós ver. Colhendo banana. Olha o tamanho. Gente, já tá quase boa de comer já. É, tá amarelinha. Amarelinha. E tem um outro ali também que tá... Ó. Que lindeza. Tudo amarelo praticamente. É. É uma benção, né, gente? Aí esse pé aí não dá mais nada. A única coisa que dá pra fazer com ele é tirar o palmito que tem dentro e fazer salada, alguma coisa, né? Só que pra fazer isso a gente tem que trazer vinagre pra colocar. É mais difícil. Quando nós estiver morando aqui dá pra mim fazer. Mas, né? Tem até um vídeo aqui no canal que eu fiz. É... umas comidinhas aí com o umbigo da bananeira e com o palmito da bananeira. É muito gostoso. Vou botar ele e jogar ele lá embaixo para adubar a terra. É. Olá, ele ainda trouxe as folhas para dar para as galinhas. Gosta, viu? Fica doidinho, quer ver? Tá cheio de comida, mas quando é ver essas coisas, ela fica doida querendo. Olha lá. Vem todo mundo pra comer um pedacinho. Gosta, né, amor? O que é verdinho, as gostas. Agora esse aqui, gente. Olha o tamanho desse, ó. Esse aqui tá bonitão também, não tá? Os passarinhos já até começou a comer. Já? Que maduro que tá. É, ou lá no chão. Tá, viu? Olha como é que engrossou e cresceu. Eu acho que é melhor você pegar a escada, amor. A escada ou o banquinho? Tombar ele aqui, né? Uhum. Toma pro lado aí. Será que tem como? Pra não estragar o outro. Cuidado com o outro pé aí, ó. Por que você não corta no meio? Esse aí engrossou, viu? Gente, corta no meio, não? No meio aí do pé. É pior. Engrossou demais. Ficou ruim pra pegar. Cuidado com o outro cacho aí. Tá atrás de você. Olha que tamanho. Meu Deus do céu. Pera aí. Meu Deus. Dá? Olá, meu amor. Eu não tenho força. Ixi, as bananas tá caindo as bananas? Caiu uma. Muito forte, amor.
Olha, outra mãe, eu não vou pegar. Caiu, mãe. Pega lá. Cuidado com a foto dela, ó. Gente, olha o tamanho desse cacho. O peso, não vai nem pegar. Caiu pra ver, amor. Esse aqui tá bonito. Ui, ó. É. Esse tá bonito, viu? As bananinhas, ó. Bananinha caindo, gente. Olha que lindeza, gente. Esse tá grande, viu? Olha. Esse foi. Foi dos maiores que já pegou aqui, né, amor? Uhum. Nem sei quantas pencas que tem aí. Mas pelo jeito tem umas 8 pencas. Tem mais. Tem mais de 8? É. Que lindo. Olha o tamanho, meu Deus. Que bênção, hein? Esse pé dele tava grosso, gente. Olha o tamanho. A grossura, né? Olha. Tronco, né? Muito grosso esse tronco. Tira uns pés. Uhum. O palmito dele deve ser que tava grandão, né, amor? É. Oh, olha o tanto de água que sai. Olha o palmito dele lá, o tamanho, gente. Tá vendo? Olha a banana ali atrás. Que coisa mais linda. Pesado, né, amor? As últimas folhas. Gente, roça é uma bênção. Dá trabalho, mas é uma bênção. Uma cana até caiu e quebrou. Peguei ela, tava novinha ainda, mas Elisa adora cana. Mas gosta, viu? Agora a próxima banana é aquela ali, ó. Olha como é que tá bonito também, ó. Aí vai crescer bastante ainda. Satisfeito com o caixão de banana que você colheu? Bom demais. Não é? Bonito. Bonito demais, uma bênção, gente. A gente sente uma alegria, não é? Uma alegria poder plantar e colher, né? É. É muito bom mesmo. Você gostou de nos acompanhar e colher nessa banana mais bonita? Vocês viram que coisa linda, né? Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Se gostou, deixa o seu joinha aí pra nós e se inscreva no nosso canal se não é inscrito, tá bom? Deus abençoe sua semana. É isso aí, gente. Muito obrigado por nos acompanhar até aqui. Um forte abraço a todos e fiquem na paz do Senhor Jesus. Uma semana abençoada para todos. Tchau, tchau. Tchau, gente.